quem fala, Felipe, estou fazendo um vídeo aqui com meu amigo João. Ai, desculpa, porque essa que eu fiz aqui um jogo com meu amigo João. E aí, galera, beleza? João Victor, né? E ainda jogar COD. Então vai 1, 2, 3, 4, 5. Não, peraí, tá roubando! Tá roubando! Ladrão! Você vai na mão também? Não, não. Só dói. Você dói sim. Eu vou vir aqui pra fora, tchau. Eu acho que aqui não tem... Ah, não tem alguma coisa assim. Não! Galera, não repara não que eu sou um pouquinho noob aqui. Ah, também comecei a jogar ontem? Fazer o quê? Fazer o quê? Eu comecei a jogar hoje, tá? Tchau. Eu nem me viu, velho. Filho da mãe, eu tava indo pra matar ele, também caiu. Eu tenho granada, você quer uma granada? Não, tô querendo granada. Bobão. Vem. Ô, mano, vai ser bem perto aqui de onde eu morri. Eu vou comer. Pessoalinha! Peraí que eu vou ir te buscar. Não, precisa não, deixa que eu vou ir te buscar. Não, deixa que eu já vou, eu já tô indo já. Não, deixa que eu já vou, eu já tô indo também. Nossa, mega diferente. Não. Troll face. Uhul! Não, eu tô errado. Bosta! Machadinho! Ali só, olha, ó. Errei. Matei machadinho, ó. Você tá com o machado? Aqui, velho. Ah, eu quero! Para de roubar! Não, você não tem. Vou te dar depois eu te dou. Eu tô triste, eu quero um machado. Não quer nada. Quero sim. Quer morrer. Não, eu quero um machado. Quer morrer. Eu vou tomar machado da minha mão. Não, o machado tá muito roubado. Depois bora bots também, a gente faz time bora bots. Opa, eu te vi. Não viu nada. Vi sim, ó. Você tá correndo ali, como é que eu não te vi? Ai, vi. Aê, moleque! Aê, eu tenho machadinho ainda. Ah, não, esse machadinho é muito pilão. Então fica aí, eu vou te encontrar. Eu não vou usar machado, vou usar minha arma. Deixa eu ver o replay, nem vi. Olha tá, seu zão. Vou usar a arma mais apelão do jogo. Que é machadinho. É. Sai é machadinho e a faca é a arma mais apelão. Também com ritmo? É, ué. Vem aqui se você for capaz. Aí, Felipe, eu não vale. Os botões que precisa apertar pra pegar habilidade pro seu RB e LT. Então, morre. Ai! Olha que você parou aqui! Nossa, tô ficou sentadinha aí, ó. Pra aprender que não pode mexer comigo. É, fica aí. Se você sair daí, eu vou te matar. Ah, mesmo assim, eu vou te matar e eu deixo. Ah, não é meu jeito, né? É. Mata você com machadinho. Não. Machadinho é muito pelão. Meu Deus do céu, o cara não sabe jogar. Olha isso, velho. Eu só fiz assim, ó. Mas depois eu taquei, mano. Pegando sua perna. Depois assim, você vai pegar o machado de volta. Ah, o Fê, não vale. O machadinho tá muito apelão. Não, sim, vale sim, velho. É, então porque deixa eu matar você então pra pegar. Ah, você não vai conseguir pegar machadinho, cara. Fica com ele na mão. Não. Fê, é muito apelão. Quer ver uma coisa mais apelona? Não. Isso é mais apelão, cara. Com foice, velho. Quer ver coisa mais apelona ainda? Não. Isso aqui é assim, é o meu foice. Véi, eu tenho uma metralhadora infinita. Ah não, Fê, para de usar. Tá bom, deixa eu gastar toda a bala. Eu já matei 5. Ah, também? Ah, só matei 2 com machado, 1 com arma e 2 com foice. O único botão meu que tá funcionando é o LB. O não, RB não funciona. O LB só serve pra usar o seu coisa mais uma portaria. E... pra passar. Nossa, deu muito. Mas eu precisava do RB pra usar habilidade especial. Porque senão não ia ter como usar habilidade especial, né? Ui! Não, mata. Ai! Fica amanhã, eu vou usar meu machado.
Aham, meu machado não golpe, eu falei. Não deu nada. Fica aí, fica aí, fica. Vai levar o cachorro. Aqui, ó, morto aqui, ó. Fica aqui do meu lado, a caixa. Você é ela? Sério? Você é essa porcaria aí? Sou. Eu não tô te vendo! Machadinho. Você tem quantos machados que pode usar? Dois. Só vale um, tá muito apelão. Não, vale dois, ué. Tá apelando muito. Vale dois. Vale. Um só. Dois. Então, toda hora que uma hora que você vai vir me matar, eu vou me matar. Hã? Toda hora que você for vir me matar, eu vou me matar. Ai, eu tô morto, né? Mas não vai contar aquilo. Então só um machado, mas aí eu posso recuperar ele. Um só. E cachorros? Posso tacar cachorros em você? Não. Ah, proibido. Eu posso tacar lobos, então? Muito menos. Posso tacar ursos em você, então? Galinha, onde vi? Ih, bobão. Morreu. Ah, não morreu, não? Olha, eu tô perdido, tô boiando. Vou usar machadinho. Não! Só um? O negócio é pelão demais, moço. Ai, imagina. Ai, eu não dou pra ir machadinho. Cadê? Eu não dou pra ir, tá bom, não vou usar machadinho. Vai parar de usar? Vou. Tá bom. Tô confiando na sua palavra, hein? Eu não vou, eu parei, eu vou usar mina agora. O cara só pega coisa que eu não tenho, nossa. Tá muito igualado esse jogo aqui. Mina? Chega por trás aqui, ó. Não sou bobo não, filho. Ah, não vou chegar por trás. Confundi. Steve. Steve? Steve, caramba. Meu Deus, meu Deus. Não, não, não! Olha isso, ó. Não ajudando, funcionou. Não. João, quem chegar lá fora primeiro. Já cheguei. Perde uma vida. Não. Quem chegar lá primeiro perde uma vida. Quem chegar por último ganha uma vida. Só descer por aqui que eu sei. Apelão. Olha isso. Sai, vem aqui, vem. Eu tô bem. Eu não. Vem. Por que tá me dando vem? Eu tô bem. Eu não tô mais aí. Eu não tô mais aí. Vem aí, vai. Vai aí. Cadê? Cadê? Tô perdido. Ali, vai ali, cara. Tá bom. Eu não sou bobo. Aham, eu tinha uma mina aí, ó. Que troll. Aqui, juro que eu não tinha visto. Olha aqui, mano, tá saindo sangue, velho. Olha isso, ó. Ficou tudo sangue, mano. Ali, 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 ali. Tira, tira, tira. Não! Vem cá. Eu tô sede de sangue, vem cá. Pistolinha. Que bonito, ele, ó. Que injusto. Metal duro. Olha o meu soquinho, ó.